Secretaria de Saúde do Estado está capacitando servidores da atenção primária, abordando temas ligados à vigilância alimentar e nutricional. O objetivo é fazer com que profissionais ligados à atenção primária em saúde estejam qualificados para a vigilância alimentar do público assistido. Enfermeiros e técnicos em enfermagem de 13 municípios do estado participam da capacitação. Programas do governo federal foram inseridos na oficina, entre eles Bolsa Família e programas de suplementação de vitamina A e de ferro. O objetivo da Secretaria de Saúde do Acre é fazer com que os profissionais ligados à atenção primária em saúde estejam qualificados para a vigilância alimentar do público assistido nas unidades, principalmente gestantes e crianças. Essa preocupação vem porque nós estamos, vivemos o que nós chamamos de transição nutricional. O mundo, o Brasil e o Acre, né, teve uma mudança na composição dos alimentos. Isso implica na mudança do estado nutricional. Então, se antes a nossa preocupação era apenas a desnutrição, o baixo peso, hoje a gente tem uma preocupação com o excesso de peso também. Então, os dois extremos não são muito bons. A gente precisa do meio termo, que é o peso adequado, o equilíbrio. E essa ação fomenta isso, que a gente tem esse olhar de vigilância ao detectar alguma variação de peso, ou para mais ou para menos. O curso de capacitação também aborda o SISVAN, o Sistema de Vigilância Alimentar e Nutricional, onde são armazenados dados de monitoramento do estado nutricional e do consumo alimentar das pessoas que frequentam as unidades básicas do SUS.